Opa, boa tarde Goiânia, boa tarde a toda a região metropolitana, a todo o Brasil e a rapaziada que tá no exterior pela internet nos dando a alegria da sua audiência. Chega com nós, esse é o Hip Hop em Cena aqui na TV UFG, TV Brasil, no estado de GO, Goiás, Cerrado, tudo nosso e comigo DJ. É isso aí, DJ Arthur. Oh, DJ. Tá viu? Tá batendo, hein? DJ Arthur. Ah, tá certo. E rapaziada, é o seguinte. Hoje no programa tem muita coisa pra acontecer. Inclusive, nós falamos no programa passado, passamos um teaser breve aí. E eu quero expandir pra vocês, porque hoje tem clipes, que é o de praxe nosso aí, bem da hora. Tem Mega Break Crew no nosso quadro Hip Hop em Cena nas Ruas. E ainda no Hip Hop em Cena nas Ruas tem Mano Brown trocando a ideia com nós. Você não pode perder, já divulga pra geral que tem Mano Brown hoje no Hip Hop em Cena. Tem também Lino Cris, tem o nosso quadro Cultura Urbana. E é isso mesmo, sem muitas delongas, porque hoje tem muita coisa pra passar pra vocês. Vamos chegar na tela aqui. Opa, esqueci de falar, também tem meu parceiro Criolo dando a ideia breve, mas objetivo aqui no Hip Hop em Cena. Então, chega com nós curtindo dois videoclipes: Rima Atitude Nega, com participação do Márcio Arte, aí, vocalista do Samba Arte Popular, e depois Soldados Suburbanos, Sonhos Iguais. Pra começar, dois clipes da hora, é rapidão, a gente já volta, certo? Salões e quem tem pressa anda, dedilhando a sua vida como minuto da sua atenção, filha. Vai já, vai, e é isso mesmo, voltamos. E eu já queria aproveitar, deixar um salve pra rapaziada que tá participando com nós. Meu parceiro Bira os Servos, tem o Paulo Rocha, Gabriel Miau, Notórios Bibi, Brunog, Fernando Almeida e Daiane Ribeiro. E pessoal, faz o seguinte, vai no nosso Facebook, curte lá nossa página, segue a gente no Instagram, se inscreve lá no nosso canal e passa pra geral, que ainda tem Mano Brown, Criolo, Lino Cris, Mega Break Crew. Hoje o Hip Hop em Cena tá pesado, divulga pra geral. Nós vamos ali tomar uma água, um cafezinho e já voltamos, certo? Hip Hop Cena no ar. É verdadeiro, escudeiro, é em prol da massa. E nessa fita de desigualdade, CH em paz. Fértil como terra preta, é a mente do vilão. Quem vem lá, sem função, vindo de galachão. Pera aí. E aí, DJ? Te lembrou alguma coisa do som aí? Esse mano aí? Pode crer. Ê, Arthur. Pessoal, seguinte, vamos chegar, já vamos colocar um clipe pela primeira vez aqui no Hip Hop em Cena. É o clipe do Nibu, participação Aline Fernandes, Itinerante é o nome do som. Então já vamos curtir um videoclipe, que hoje o programa tá correria, mas você pode participar pelo Facebook, pelo Instagram, pedir o seu salve, e é tudo nosso na tela, Itinerante. E é isso mesmo, a gente já voltou.
Depois desse clipe, mó da hora, pela primeira vez aí no Hip Hop em Cena Itinerante Nipul, com participação Aline Fernandes. E vamos fazer o seguinte, já vamos chamar esse cara que tem uma influência musical muito grande no trampo do Mano Brown, que é o Lino Cris, no quadro nosso Hip Hop em Cena nas Ruas, pra já começar o programa de hoje. Se liga nessa ideia, Hip Hop Cena nas Ruas. Aí, rapaziada, é o seguinte, estamos aqui com o Lino Cris, um cara que tem uma larga caminhada de participação dentro da cena do hip hop nacional, paulistano. Lino, primeiramente, satisfação ter você conosco no Hip Hop em Cena aqui. Opa, satisfação toda nossa, é isso aí, Hip Hop em Cena, tamo junto. E Lino, você tá aqui em Goiânia junto com o Brau, fazendo esse show que mede palavras para poder até falar sobre elogios. Lino, dentro do disco, que são 22 faixas, são quantas participações sua? 14 faixas, e composições e canto também. E produção também, inclusive. Então, do início desse trabalho até o produto final, tem o dedo do Lino Cris ali, do início ao fim. É, começou com uma onda entre o Brau e o William Magalhães. Aí depois, no meio do caminho ali e tal, do segundo tempo, eu entrei no segundo tempo para poder pegar e passar mais uns 6 anos ainda a fio compondo, produzindo, até a finalização do disco em Nova York. E como tem sido a aceitação, não só aqui em Goiânia, mas em outros estados aí, desse novo trabalho do Brau? Sim, São Paulo, no Sul, também tem bastante aceitação também, né? Mas principalmente São Paulo, que é o eixo ali também do funk, do soul. Pessoal que gosta de uma novidade também. Essa parada mais musical dentro do hip hop é a tendência do século XXI, principalmente de 2010 pra cá, né? Sim, com certeza. E ao contrário disso, justamente, é um disco mais soul, mais funk e tal, que tem uma pitada de hip hop. Inclusive tem algumas faixas que o Brau tá cantando mesmo, de verdade e tal. E algumas ele faz só a rima, entendeu? E aí de vez em quando também eu venho cantando e tal, costurando também as ondas dele também e tal. Foi um disco assim de comum acordo, foi um disco bem bacana de se fazer. E hoje como que é o seu trampo, Lino? Tá? Tem alguma coisa individual sua nas ruas, sendo produzido já? Sim, vários projetos individuais, né? No caso, em carreira solo, tem o Consumer Fire, que acabou de sair. Tem as próximas músicas do Big da Godoy também, com produção minha. É, outras pessoas também, outros artistas também, o RDG, Marício DTS, né, o antigo Detentos, tal, também, e outros mais aí que no momento eu não me lembro, mas tem bastante gente ainda saindo com produção minha aí. E é isso, mano. Primeiro eu fico aqui grato e agradeço a sua participação conosco. A porta do Hip Hop Cena sempre vai estar aberta pra vocês. Fico grato mesmo, mas nós estamos juntos. Firmeza, nego, é isso aí, Hip Hop em Cena, tamo junto. Valeu, fique conosco com Deus. É, Hip Hop em Cena aqui, ó, na TV que tem compromisso com a cultura e com vocês de casa, claro, TV UFG, canal 15, pra toda a região metropolitana de Goiânia, certo? E, pessoal, esse é o Lino Cris, um cara que tem uma história muito louca dentro do cenário do rap nacional. Você conhece o Lino Cris? De longas datas. Então, fez vários projetos, até com o DJ 1, Tio Fresh, o cara é da hora mesmo. Então, se você não conhecia o Lino ainda, porque tem uma nova geração que não conhece, certo? É importante, joga lá na internet, Lino Cris, você vai ficar por dentro de vários sons pesado e, claro, uma história que eu tenho que medir palavras pra expressar pra vocês aqui. E já vou mandar salve pra rapaziada. Você quer mandar salve pra alguém? Você tava no flashback? É isso aí, ué. Esse final de semana lá, bateu pesado lá no Cepal do Cidade Vera Cruz. Mandar um abraço aí pro DJ Cleve Diniz, foi aniversário dele. Tava lá a minha banca todinha, Juninho, o Dré, o Mauro, o Pex, entendeu? Tinha o Edson Feitosa, o Júnior Farias.
DJ Gema. E não, uma pá de gente lá, velho. Se eu esquecer. E Mauricinho também, da Geração. Ixi, o somzão, problema. É. Aqui falou o cara que é das antigas DJ. Quando eu queria nem ser tanto. DJ, eu olhava, você falava, não, você é DJ, igual aquele cara ali. Aí depois eu falei, não, você é MC. Aí um dia eu vi ele com o microfone na mão, falei, não, ele tem MC, ele é. Moço, você é inspiração para gerações. Obrigado, DJ, obrigado. Saca? E é nóis, tudo nosso. Hoje você tá em outro nível, né, mano? Colado com. Vamos mandar um salve pra rapaziada Danilo Rolex, pra rapaziada de Senador Canedo, também pra Ianca e Paulo Ribeiro, minha parceira Grazi Barros, pra Cíntia Rocha, ó, meu parceiro o Eldes, índio, mais famoso como índio, também mandar um salve pro Corado, lá no Jardim do Cerrado, Felipe Souza, André Tizil, Ian Pura Arte, MC Baré, Paulo Mendes, Luana Oliveira e vamos pro intervalo, já voltamos. É Hip Hop Cena, TV UFG, pode se envolver. Se quiser pode sentar, aqui tem frevo, tem... Pra volta, voltemos, é isso mesmo. É, Hip Hop em Cena, é TV UFG, certo? Esse que é o programa aqui no Planalto Central que leva as informações do Hip Hop Nacional e também leva skate pra geral, né? E vamos fazer o seguinte, com oferecimento da Simple Skate, simpleskate.com.br. Acesse o site, vai lá, fica ligado na cena do skate, o que que tem pra dar um rolê. Você vai curtir aí um trecho do filme A Rua é a Nossa Casa, que mostra aí a rapaziada fazendo as manobras e tal, dando um rolê. E é isso mesmo, na tela, cultura urbana. Duro pra milionário. Quando o mundo acabasse, mel.
cultura urbana, é skate, é hip hop em cena, nessa parceria com a Simple Skate. Lembrando, simpleskate.com.br. Chega, chega, certo? E já vamos pro nosso quadro Hip Hop em Cena nas Ruas. Chega comigo aqui, Rogério, porque eu vou chamar meus parceiros do Mega Break Crew, que chegou com nós pesadão. E fico muito grato pela participação de vocês aqui no Hip Hop em Cena. Mega Break Crew. E é isso mesmo, ó, voltamos no último episódio aí com Mega Break Crew, rapaziada de Goiânia. Pra quem tá chegando só nesse episódio, não pegou as outras três falas deles, vai estar no YouTube aí. Então, vai lá, logo menos na próxima semana, já vai estar na íntegra, a contar um pouco da história, da ideia com esses manos. E Ricodi, que é o fundador dessa crew, eu queria agradecer primeiramente, certo? E, mano, hoje o Mega tem um local fixo para treinar, como que funciona isso aí? Sim, o Mega sempre teve um problema com um local para treinar, certo? Assim, eu digo porque eu acompanho desde 90 para cá. A gente treinava no NAC, no Vila Santa Helena, treinou lá por muitos anos. Só que aí parou para reformar e até hoje eles derrubou lá e até hoje está lá caído. Depois conseguimos aqui na Casa das Artes, aqui na Avenida Anguera mesmo. Aí nós treinamos lá uns 2 meses, não sei o que foi, que venderam lá e derrubou, virou hotel. Aí nós vimos que o Lago das Rosas, o Castelinho, estava abandonado. Aí qual foi a ideia? Vamos invadir aqui lá. Mas não, eu corri atrás, fui lá na Secretaria de Cultura, mandaram eu ir na FEMA, aí mandaram eu ir na AMA, da AMA mandou lá pro zoológico, aí eu fui na Secretaria de Juventude. Aí conheci um camarada lá que me deu uma autorização para me treinar aqui. Mas ele falou, você tem que se virar lá. Tem que pôr energia, tem que pôr piso, tem que se virar. Eu falei, não, pode deixar que eu dou um jeito. E conseguimos aqui, grafitamos tudo aqui, colocamos energia, lâmpada, conseguimos fazer aqui todo primeiro domingo do mês um encontro de b-boys do estado de Goiás, principalmente aqui de Goiânia, e estamos nessa luta, não para não. O local nosso de treinar hoje é aqui no Castelinho, Lago das Rosas. Você falou de treinar, vou chegar no guri aqui. Guri, hoje a crew, não que haja uma resistência, que eu conheço o trampo de vocês, mas percebe que as crews de dança em Goiânia tem poucas mulheres, né, mano? E eu queria que você fizesse esse convite para as meninas, para as crianças, para as famílias poder vir aqui, conhecer o trabalho de vocês, aprender sobre o breakdance. Abra o coração. Então, mano, até hoje a gente passa um pouquinho essa dificuldade, saca? Das minas começar a treinar a molecada e do nada, mano, desistirem, tá ligado? Mas a questão é, a gente fala, meu, você quer aprender isso aqui? Então isso aqui você vai dedicar... ter uma dedicação maior, você tem que ver se realmente você é isso que você quer na sua vida, tá ligado? Porque exige ambas as coisas, mano, entendeu? A gente não tá aqui pra brincar. A gente, isso aqui, as pessoas passam aqui pela gente e tal, pensam assim, ah, o bando desocupado, o bando de ator, como muitas vezes a gente já foi taxado, tá ligado? Mas não sabe que daqui, saiu aqui os caras que já foram pra França, né, já foram pra América Latina também, tá ligado? Representar em outros países. Então é foda, mano. Então eu quero convidar todo mundo que venha, principalmente conhecer o trabalho. Conhecer o trabalho, venha dar essa iniciativa. Porque, na verdade, se você realmente é isso que você quer, a juventude, a molecada que tá nova aí nessa vertente da cena, se você realmente quer conhecer aqui, mano, pode chegar. A gente tá aqui de segunda, quarta e sexta, a gente estamos aqui treinando, tá ligado? A partir das 7 horas da noite, tá ligado? Então, você quer vir, mano, a gente vai passar os primeiros passos, pelo comando, e aí você vê se realmente é isso que você quer, tá ligado? Não só os manos, como as minas, tá ligado? Que eu acho que... as mulheres hoje em dia em si tá um pouco
Se contar, na verdade, aqui que eu conheço o Bigel aqui no estado, mano, eu creio que tem três, tá ligado? Tem três, assim, mesmo assim, eu acho que treinam realmente, de verdade, que amam isso aqui, tá ligado? Até porque fazer os movimentos do break é um pouco mais difícil, né, mano? Porque exige chão, tem toda aquela parte. O street não, já é mais em cima, é mais sossegado. Já é mais sossegado, é uma coisa mais sossegada, mais em cima, você vai estar lá se dedicando aqui lá, aquele street, ao dance hall, tá ligado? Como tem várias pessoas que dançam pra caramba o dance hall. Essa é uma Goiânia, mano, em si hoje, não é conhecida só como a capital do sertanejo, tá ligado? Não tirando as pessoas que estão nesse corre, tá ligado? Sim, tem várias outras culturas, mano. Tem várias outras culturas, tem vários outros estilos de dança também, tá ligado? A gente não pode esquecer disso, tá ligado? Porque aqui a gente, muitas vezes, a gente não fez só o Encontro B-Boys. É claro, é o Encontro B-Boys e tal. Se as outras pessoas das outras danças quiserem vir mostrar um arsenal pra gente e a gente ver se vai valer a pena, a gente vai fazer aqui também um adiã da hora, tá? Uma festa massa. Porque eu acho que Goiânia tá precisando disso, tá ligado? De umas festas elegantes, umas paradas massa mesmo pra molecada, pra todo mundo ver, conhecer em si o hip hop, tá ligado? A dança em si em geral. Não só o break. Eu boto fé que essa inclusão é o que promove a cena da cultura, principalmente de nós do hip hop. E, Guri, pra gente encerrar aqui, certo? Eu queria que você deixasse aí, se tem uma página no Facebook. Quiser deixar um agradecimento, o Rico Di pode falar na sequência aí também. Fica à vontade, mano. Ah, então, mano. A gente tem sim uma página no Facebook, Mega Break Crew, tá ligado? Tem no Insta também, tem o Mega Break. E tem o nosso Insta também, tá ligado? Que vocês podem ver o B-Boy Afonso, eu, Guri, B-Boy Guri também, Guri MB Crew, tá ligado? Tudo isso aí, se vocês quiserem conhecer o nosso trampo, tá ligado? Conhecer o nosso trabalho, ver o nosso dia a dia, ver o nosso cotidiano, tá ligado? Que não é fácil também. Certo, a gente tá aqui porque realmente a gente ama isso aqui, mano. A gente tá aqui, não tá de brincadeira. A gente não brinca em serviço. Fala, velho, isso aqui é o que eu quero pra minha vida. Tô aqui até hoje, tá ligado? Isso aqui não é modinha. Isso aqui pra mim não é modinha. Eu vou parar um dia e vai vir outro após mim, tá ligado? Outro após mim. Então acho que isso é o elegante de você dançar o break, tá ligado? Dançar não só as outras danças. É você compartilhar essa energia, tá ligado? Compartilhar esse conhecimento. Eu acho isso da hora, tá ligado? Então, se vocês quiserem conhecer o nosso trampo, por favor, procura a gente aí, mano, certo? Nosso Insta aí, Mega Break Crew também, tá ligado? Também estamos em todas as redes sociais, tá ligado? Salve aí. Codi? Salve, salve. Se você estiver interessado em aprender a dançar, cola aqui no Lago das Rosas, Castelinho, segunda, quarta e sexta. Vai ter uma rapaziada aqui recebendo vocês, ensinando passo a passo do break dance, a original dança de rua. É nóis. E é isso aí, rapaziada. A gente fecha por aqui com o Mega Break. Agradecendo o Suel, Afonso, todo o time do Mega Break. Agradecer os manos que estão lá na França, certo? Tem 4 b-boys do Mega na França, dando oficina, correndo atrás. Fala o nome aí rapidão pra nós. B-Boy Tubarão, Cris, Mega Break, Max e PH. Os caras estão trabalhando, certo? E isso é fruto de horas e horas de dedicação aqui nesse espaço, no Castelinho, um local público que estava abandonado. O hip hop chegou, o Mega Break chegou e revitalizou e trouxe uma vida para um lugar onde estava morto. E essa é a missão do hip hop, essa é a missão do hip hop em cena, mostrar o que tem de bom na cidade. E muito obrigado vocês aí de casa, acompanham o trampo da rapaziada. E é isso, tamo na rua, hip hop em cena. Vamos que vamos. Fui! Mas foi fácil viver aonde eu sei. Mega Break Crew. Aê, obrigado mesmo, Ricardo, toda a rapaziada, Afonso, Guri, Suel, todo o time do Mega Break, muita luz, progresso pra vocês sempre. E quero dizer que as portas do Hip Hop Cena tá aberta não só pra rapaziada do rap, mas também do grafite, pros DJs, pra rapaziada da dança urbana, da dança de rua aí, break dance, street dance, é isso mesmo. E vamos mandar um salve pra geral, Valquíria Rosa, Marcos Paulo, André Vovô, Nora Melo, Fernanda Scarpedalha, é isso mesmo, Gabi Grilo,
Gabi e Grilo. Colocou junto aqui, mas tenho certeza que é Gabi e Grilo. E Bill TRM, Wilts Ferraz, Alexandre Fotogin, Felipe Matos, DJ Costa. E nós vamos pro intervalo curtindo o clipe do Desarme, com participação do Thiagão e Moisés, Sem Limites. Então que seja sem limites pra você sonhar e conquistar. Flashback, eu aprendi quarteira, só assim, ó. Tá feliz é por causa do flashback mesmo? Certeza? Né não? E é isso, rapaziada. Voltamos no nosso último bloco, mas também um bloco que a gente traz aí pra vocês. Duas entrevistas pesadas. E já vamos começar na primeira, certa? É... Crioulo. Vai de crioulo, vai de crioulo. Bora de crioulo então. Crioulo no nosso quadro Hip Hop em Cena nas ruas, trocando ideia com esse parça que já veio aqui há uns anos atrás, lembrou do tempo da rinha dos MCs e agora ele, o Dandan, retornou no Cerrado Mix e a gente trocou uma ideia bem breve com nós. É, Hip Hop em Cena nas ruas. Estamos aí com o Crioulo aqui em Goiânia. Crioulo, satisfação ter você no Hip Hop Cena com nós aí. Eu que agradeço. Força, força, força. Eu queria só que você deixasse um salve para a rapaziada que está assistindo o Hip Hop em Cena aí. É sempre bom quando vem aqui. Eu acho que a gente tem muito o que aprender com os jovens que estão chegando agora na cena do Hip Hop. Eu acho que a gente tem que olhar para eles com carinho, com um olhar de aprendizado. Da rinha dos MCs. Lá atrás, até agora, 2018, mudou muita coisa? 12 anos, né? Natural. Eterna mudança, tudo. Valeu, Crioulo, tamo valeu. Junto. Valeu. É, isso mesmo, você viu aí, Crioulo, conhecido como Crioulo. Doido. Maluquinho. Será por quê, né? Um pouquinho doido. Tem toda uma história, toda uma caminhada. E parabéns, Crioulo, Dandan, todo o time aí, pelas ideias trocadas, pela rápida entrevista aí, aquela ideia. Não falei nem que é entrevista, uma troca de ideia ali, rapidão. E antes de chamar o nosso quadro Hip Hop Cena nas Ruas com o Mano Brown, eu queria avisar geral que dia 22, aí no Lago Municipal de Goianira, tem batalha de MC, certo? Então, chega lá no Lago Municipal de Goianira, a rapaziada tá organizando a batalha de MC e cola a partir das 3 horas da tarde, já chega lá e já aproveita, curte aquele clima da água, pai. Entra na batalha, assiste a batalha e vamos chegar aqui. A gente trocou uma ideia com o Mano Brown um pouco sobre o projeto da Bugnaipe, sobre a música, enfim. Sem muitas delongas, na tela, Mano Brown, Hip Hop Cena nas ruas. Aí, Brown. Primeiramente, satisfação ter você com nós aí no Hip Hop Cena. Boa rapa. E, bro, essa vinda, sua primeira vez aqui com o Bugnaipe, de fato, como que você sentiu ali o palco, o sentimento do público? Pô, tá mó onda, mano, mó barato.
campeonato inexplicável, não sei nem explicar pra você. Muita onda, mano. Muita onda. Uma coisa de música, é espiritual, mano. É transcendental mesmo. Juras de revolta, fiz uma cruz de giz. Falei pra ela, se o dia fui, já não sou um exemplo. Foi mal, desgaste natural desse tempo. Eu sei de mano. E esse projeto do Bugnaipe aí veio pra criar uma expansão até do trampo do Racionais, né, musicalmente falando. Não, o Bugnaipe é o Racionais em outras doses, né? O Racionais sempre teve essas músicas. Como música, como pano de fundo, como tema de riffs e arranjos de música para ideias. E agora essas músicas, as mesmas músicas estão sendo usadas agora para mostrar elas mesmas. Como elas seriam antes do Racionais, como elas eram. Isso serve de uma inspiração até para a nova geração aí, se expandir um pouco do conhecimento musical, né, Brau? Você trouxe para a nova geração com esse CD. Eu trouxe, mas também eu aprendo com a nova geração também. Eu aprendendo sempre com a nova, com a antiga geração, os contemporâneos, um aprendendo com o outro. E eu sou um eterno aprendiz, estou sempre aprendendo, mesmo um aluno, amante da música acima de qualquer coisa. Como que você vê a cabeça da juventude no atual cenário político em 2018, Brau? Sim. Tá com pensamento formado, tá? E é ilusão nossa achar que a gente, por ser mais velho, ter vivido mais, pode fazer eles mudarem de ideias quando eles estão convictos nas razões deles e nas coisas que foram estipuladas na vida deles como regra. Eles ensinaram regras para eles. E quando essas regras são quebradas, eles contra. Então não nos cabe convencer de que eles estão errados, e entender. Entendeu? E no decorrer, mostrar. Esse negócio de convencer, de falar, é uma coisa que acho que deteriorou. O livre-arbítrio e a livre interpretação, ela é válida. E ela dá direções novas mesmo, mesmo que não seja a que a gente quer. E a gente vai ter que acompanhar o Brasil. Fazer o melhor, jamais correr contra, a gente não vai correr contra o Brasil nunca. Nós somos brasileiros, a gente não somos oposição do Brasil, né? Eu sou brasileiro, nascido e criado aqui. Eu quero o melhor do meu país, seja na mão de qual governante for. É lógico que eu tenho as minhas preferências, tenho as minhas ideias. Mas não quero impor as minhas ideias. E no seu projeto musical você traz isso, né? A música como uma forma de liberdade para a juventude, para conhecer um pouco mais, até sobre a arte, a cultura, através do soul, dessa parada, dessa energia positiva que você traz nesses shows, né? Não, é energia positiva, é isso mesmo. É exatamente isso. É uma onda que a gente se sente bem. Eu sou um fã entre os músicos, bro. Eu olho em volta e vejo os músicos e falo, pô, é um sonho. Eu queria tocar igual esses caras. Mas eu não posso, então eu organizo eles e canto junto. Só é a minha parte, é isso. Bro. E é isso, bro. Satisfação, hein? Obrigado por estar com nós no Hip Hop Cena. Tamo junto. Muito obrigado a todos aí. Saúde, prosperidade, harmonia. É, isso mesmo, esse é o Mano Brau, é o Hip Hop em Cena, aqui na TV UFG, levando informação, levando cultura até vocês. Queria agradecer a Meire, agradecer o Jorge e o Brau também, porque não foi só uma entrevista, a gente tirou um momento ali para trocar ideia, relembrar algumas coisas, aprender outras coisas, certo? Então, agradecido mesmo pela recepção de vocês aí, e tamo junto. Queria aqui aproveitar e deixar um salve pro meu parceiro Renedi, meu truta Ademir, e para fechar pro 18 Ruas, certo? E valeu, DJ Arthur. Obrigado, valeu, meu parceiro. Meu parceiro, é nóis.
sempre. Tem mais alguém pra você lembrar aí? Não, tá de boa. Então é isso. Pessoal, muito obrigado pela sua companhia. Espero que no próximo final de semana, no sábado, 1 da tarde, domingo, às 2 da tarde, a gente possa se reencontrar aqui na TV UFG, que você possa ir lá no nosso canal do YouTube, se inscrever, ficar por dentro dos vídeos que já passaram, do que vai passar. E que a sua semana seja uma semana muito abençoada, certo? Aonde você possa conquistar os seus objetivos e que você possa persistir nos seus sonhos. Lembre-se, não é fácil vencer, mas é somente lutando que você vai alcançar, certo? Então, muita paz, muito amor no coração. E como eu sempre digo, o bem vence o mal sempre. E não há olho grande, inveja, que possa barrar você de chegar no seu alvo, certo? Então, pra fechar, custe o que custar com nós, mano CDJ. E muito obrigado, fui! Abatida, passando mal veneno, ruim, deprimido, deprimida. Viver assim eu sei, é mil fita. Quem te vê ri, desacredita, acha que pra ti já não tem mais jeito. Esquecem que nenhum ser humano é perfeito. Aqui é comum cometer falhas, religioso na pista só atrapalha. Aqui relato proceder da rua, exceto no certo, junto com Yeshua. De olho aberto, sou mais um ativista, vacilou, moscou. Nada conquista, no corre demorou. Não tem pra Tomé, pra viver no peão. Tem que ser de pé em pé, não tá mole não. Se não, cê fica pra trás, levanta a cabeça, vai lá, dá o gás. Tenha certeza, você já venceu. Desde o nascimento, o Criador te escolheu. Desde o primeiro momento, ele tá te observando. Persevera, fica firme, continua caminhando. Se o mal te oprime, o bem te protege. Toda ação do universo é ele quem rege. Mina, mano, confesso, já pensei em desistir. Olhando para trás, vi o quanto sofri. Então decidi, vou buscar a paz pro meu interior. Custe o que custar, eu vou. Vou buscar aquilo que me pertence, a paz interior. Custe o que custar, eu me humilharei até te encontrar. Busque a paz interior. Todo que pede recebe. Por isso, custe o que custar, custe o que custar, não deixe de buscar essa paz que não está em placas de religião, que não está em meios de comunicações, mas está naquele que era, que é e que está por vir.